E aí que é o Léo e nesse vídeo, como colocar o link do WhatsApp no seu perfil do Instagram? É, vamos lá, é bem simples, bem rápido. Estou aqui no meu perfil do Instagram e aí você vem na opção de editar perfil. Na sequência, você vai ter a opção de links. Basta tocar aqui, ele dá duas opções. A opção que a gente quer é o link externo. No meu caso, já tem um link aqui, tá? Provavelmente você não vai ter. Escolha a opção link externo, se você já tem um link, você toca no link que você tem e aí você pode alterar esse link, colocar alguma outra coisa, tá? E é o que a gente vai fazer. Agora a gente vai colocar um novo endereço que vai levar para o seu WhatsApp. https://wa.me barra o seu número. Eu vou deixar um link na descrição você pode copiar é, lá na página, que o link está embaixo, esse endereço completo. Aí você só altera o seu número, fica mais fácil, mais prático e para mais gente. Então, se você quiser, tem o um link aí embaixo com esse endereço completo, tá? Mas se não, segue aqui. Então, na sequência, você coloca barra e o seu número. 55 que seria o número do Brasil, o DDD, colocar aqui a 11, como se fosse São Paulo, e aí o seu número. Eu vou colocar um número fictício aqui, tá? Vou colocar aqui, ó. 99, e no final zero e embaixo você vai colocar o texto chamativo né? fale comigo uh, fale comigo pelo whatsapp tá? então pode ser desse jeito, tá? fale comigo pelo com whatsapp e aí quando a pessoa entrar no seu perfil vai estar tá lá fale comigo pelo whatsapp, ela tocou automaticamente já vai para o seu whatsapp e aí você pode ter um novo cliente ou algo do tipo Beleza? Espero ter ajudado. Fico por aqui e até o próximo vídeo.